Ele que é uma das lendas do basquete, ele que é um dos maiores pontuadores da história da NBA. E a imagem exatamente desse helicóptero que levava vários passageiros, entre eles estaria, portanto, Bob Bryant, ele que fez história na NBA. E essas pessoas foram presas, acusadas de terem provocado incêndios criminosos. Muitos foram detidos por ter atirado um cigarro aceso no chão. As leis são rígidas no país. Provocar um incêndio intencionalmente pode dar mais de 20 anos...